Fala galera, e aí tudo bem, tudo ótimo. Rubens Santana aqui do canal Sem Fronteiras Luxemburgo. No vídeo de hoje preparei algo bem bacana para vocês meus seguidores. Uma pergunta muito recorrente aqui no meu WhatsApp, no meu Instagram, é no qual as pessoas perguntam: Rubens, somente com título de residência de Portugal ou de algum país da União Europeia, eu posso viver legalmente em Luxemburgo? Posso trabalhar em Luxemburgo? Então estou aqui para responder, para sanar essa sua dúvida. Antes de mais nada eu quero te convidar a se inscrever no canal. Você que ainda não é inscrito no canal, está motivando. Deixe seu comentário, dá o seu like. Se você já é inscrito, faz o CCC, curte, comenta, compartilha, para estar motivando colocar mais vídeos aqui no canal. Se você ainda não me segue nas minhas redes sociais, eu tenho o meu Instagram, que é o @viver.luxemburgo, onde eu coloco. As atualidades aqui de Luxemburgo, quando eu passeio, vou filmando, vou mostrando aqui as parcerias que eu tenho com garagem, com imóveis, com agências de seguros. Então, se você quer estar por dentro mesmo do meu dia a dia aqui em Luxemburgo, claro que eu não mostro toda a minha vida privada, eu mostro um pouco para vocês estarem se familiarizando aqui com o Luxemburgo. Então, sem muitas delongas, vamos embora para esse vídeo. Uma dúvida muito recorrente aqui no WhatsApp, é, sobretudo de pessoas que vivem em Portugal e pensam em vir morar em Luxemburgo. Pessoas que chegaram em Portugal e conseguiram o seu título de residência proveniente de uma manifestação de interesse. As pessoas entram em Portugal e conseguem esse título de residência e pensam em vir viver aqui em Luxemburgo. Tem muita gente me perguntando: Rubens, com o título de residência eu consigo viver aí em Luxemburgo? E eu já respondi para muitos seguidores e estou aqui para sanar essa sua dúvida. Bom, somente com o título de residência português, ou italiano, ou francês, você não consegue trabalhar legalmente aqui em Luxemburgo. Ah, Rubens, o que é isso? É, faz parte da União Europeia, como é que eu não consigo? Você pode se trabalhar, mas somente se você vem prestar serviço, por exemplo, para uma empresa portuguesa. Mas é como se você vivesse em Portugal. Os seus descontos serão em Portugal. Então você vai vir prestar serviço para a empresa portuguesa, mas é como você continuasse vivendo em Portugal. É como se você viesse prestar serviço para uma, uma empresa italiana, francesa, é, holandesa, alemã, mas é como se você tivesse vivendo no seu país. porque Você não consegue é, ter a sua residência aqui em Luxemburgo. Ela chama título de residência. A não ser que você tenha uma profissão que seja raríssima aqui no país. Eu já falei sobre isso em alguns vídeos de como se legalizar em Luxemburgo. Eu estarei atualizando mais um vídeo de como se legalizar em Luxemburgo, tá? Então, uma das possibilidades para que você que tem título de residência português, italiano, francês, venha viver legalmente aqui em Luxemburgo é da seguinte maneira. Imagina que você viu uma vaga de emprego interessante em Luxemburgo e que essa vaga está bastante tempo ali. Sem ser ocupado, tá? Tu tenta entrar em contato com a empresa e ver o que é está que acontecendo. Aqui existe uma lei que se o empregador coloca uma vaga de empregos ali na ADEME, na agência de empregos do país, a agência principal de empregos aqui de Luxemburgo. Durante três semanas, se não aparecer aqui trabalhadores de Luxemburgo, com as características que o empregador busca, aí sim. Ele pode buscar um trabalhador em qualquer lugar do mundo. Se você está em Portugal, na França, aí você. Ah, Rubens, eu já posso ir direto para Luxemburgo, não. Aí o seu é, empregador vai junto ao Ministério dos Afet Ranger, no Ministério aqui do, dos Estrangeiros, vai dizer: olha, eu tenho um potencial funcionário que vive em Portugal, ou no Brasil, ou na Angola, ou na África, Af... seja onde quer que você habite. Aí o ministério vai preparar toda a documentação e você ainda tem que estar no seu país de residência. Se é em Portugal, se é na França, se é na Itália. Aí você vai aguardar aí chegar a sua carta de sejur, chegar o seu documento para que você. O seu título de residência, na verdade, título de sejur, aqui de Luxemburgo, como trabalhador. Entende? Dessa maneira assim. Poxa Rubens, quais são as áreas que mais é, tem possibilidade assim com título de residência? Olha, na área de tecnologia da informação TI, eu tenho visto que várias pessoas conseguem se legalizar aqui, veio uma vaga de emprego faz aí a demanda, aguarda no seu país até você receber e é uma profissão altamente qualificada. Energias renováveis, aqui é uma área que eu tenho visto também que bastante pessoas têm conseguido empregos na área da finança aqui nos bancos. Pessoas também têm conseguido o título de residência por ser um trabalhador altamente qualificado. Eu já vi, não posso dar de certeza, teve um amigo de um amigo que esteve aqui no Luxemburgo, eletricista. E aqui no país estava carente de mão de obra de eletricistas, não tinha eletricistas no mercado. Então ele foi nessa empresa, enviou o currículo e a empresa viu que haveria a possibilidade de contratar ele enviou toda a documentação é, para o ministério da fé demora ainda um tempo não é assim e você tem que aguardar no seu país de residência tá bom mas infelizmente demorou tanto tempo que esse amigo decidiu não vir mais para luxemburgo ele veio aqui de férias ele achou o país muito bacana porém ele gostava muito de portugal ele não sabia falar francês ele, ele achou que iria sentir muita dificuldade aqui no país então ele não deixou ele não não veio decidiu não vir mais para luxemburgo então por isso que eu falo para você. Por isso que eu falo para você. Se você tem, se você tem uma profissão é, altamente qualificada, observe as vagas de empregos. Eu coloquei no meu guia viver no Chumbo, no guia de imigração, os locais onde você pode estar buscando empregos. Você pode estar enviando currículo. Uma pergunta muito recorrente também aqui, Rubens. Eu posso ir como turista em Luxemburgo e aí é, ver se eu consigo um contrato de trabalho. Gente, não funciona desta maneira. Eu sei que em Portugal é o país, não que seja fácil, mas é um país mais fácil da União Europeia para aqueles que falam português, para os brasileiros solicitarem ali um emprego, a manifestação de interesse. Eu não vou entrar em detalhe nesse sentido porque vocês certamente a pesquisam sobre Portugal. Mas eu, eu costumo dizer muito: veja Portugal. Como uma porta de entrada se você não tem documentação nenhuma. É, eu sei que o salário em Portugal é mais baixo, mas é como se fosse uma espécie de trampolim. Você chega lá, faz uma manifestação de interesse. Não sei quanto tempo que demora depois que você tem o título de residência para você pegar a sua nacionalidade. Mas enquanto isso, você vai se preparando bem financeiramente, você vai aprendendo o um idioma, você pode estar pesquisando, vindo aqui. Pessoal, uma coisa eu falar aqui é, na, nas câmeras, uma coisa eu falando para vocês aqui. Nas redes sociais, outra coisa é você vir aqui no país e você conhecer o nosso dia a dia, como é que é a nossa o nosso roti rotina aqui no país, como é que realmente funciona o país, que é completamente diferente de Portugal. Portugal, particularmente, é um país que eu amo muito, é, já fui diversas vezes de férias para Portugal, é um país no qual eu, eu gosto muito, tá? Então, veja Portugal como uma porta de entrada, se você não tem documentos nenhum. E já Portugal com uma porta de entrada, ainda que esse salário seja é, um pouco menor, muito menor do que Luxemburgo, né? Mas é um país que vai te dar a possibilidade de você legalizar. E uma vez que você estiver devidamente legalizado, aí você pode dar um salto nesse trampolim para Luxemburgo, para França, para Bélgica, para Alemanha, porque eu sei que tem salários melhores. Então, para responder aqui mais uma vez, Rubens, somente com título de residência português consigo viver em Luxemburgo? Não, porque você não consegue se inscrever na Comuna. Você pode sim vir passar aqui alguns dias de férias, porque você, se porventura for pego pela polícia, vai ser deportado para Portugal, tá? É, se você for um profissional que tem umas qualificações raras aqui no país, se não tiver, porque eles dão a prioridade, a prioridade para quem vive aqui em Luxemburgo. Então, a prioridade é para quem vive em Luxemburgo. Se não tiver profissionais profissionais qualificados, eles aí Podem buscar um trabalhador em qualquer lugar do mundo, porém você tem que esperar aí no seu país. Conheço várias pessoas que vieram de Portugal, estão aqui prestando serviço, mas aí não pode trazer a família, às vezes compartilham um quarto, é... porque a empresa, na maioria das vezes, empresas de construção, tem uns quartos, tem uns apartamentos que. Você divide, então você, se tem filhos, se você tem família e você não pode fazer nada, você às vezes vai viver aqui como um fugitivo. Não pense que eu não quero que você venha para Luxemburgo. Com muitas pessoas só costumam dizer não venha para cá, que aqui é ruim. Mas eu vejo que ninguém sai daqui. É tão ruim que é tão ruim que ninguém sai daqui. O dinheiro aqui prende as pessoas. Eu quero dizer para você, ó, não tô aqui estim, est te estimulando a vir de qualquer maneira. Eu quero que você venha de maneira organizada para que você possa ter uma imigração é confortável, de maneira correta. Tem muita gente que tem vindo de maneira correta, já com documentação, nacionalidade, e não se adapta aqui em Luxemburgo. Possa, pode ser bom para uns e não pode ser bom para outros. Então, eu quero que você entenda. Eu quero sim que você emigre para Luxemburgo, tenha empregos. Falta alojamento aqui né, no país, é o ponto negativo que eu costumo sempre é, estar frisando aqui falta alojamento empregos tem se prepara bem financeiramente se prepara no que diz respeito ao idioma é, não não tome atitudes precipitadas tá a imigração é algo muito sério eu quero sim que você consiga conquistar o melhor na sua vida porém não faça as coisas de qualquer jeito tá não saia vendendo tudo não saia como um desesperado faça as coisas organizadas para que você possa assim é, ter a sua imigração de maneira mais tranquila e segura. Claro que existem alguns riscos, pode dar certo ou não, mas faça as coisas bem feitas. Então, se você tem título de residência português, você só pode vir prestar serviço para uma empresa portuguesa, ou você é um altamente qualificado e vai conseguir postular numa vaga e você vai ter o título de residência luxemburguês. Ah, Rubens, eu sou português, eu sou italiano, eu sou francês e sou casado é, e a minha, a minha esposa ou o meu esposo tem o título de residência, tem a carta de Seju, a permissão de ser jornal, pode ter alguma, porque você, o seu cônjuge tem direito à sua carta. Como é que funciona? Aí sim, você sendo europeu, você vai chegar em Luxemburgo, tá? você vai conseguir o seu trabalho, você vai se inscrever na comuna. Uma vez que você tiver o seu trabalho, lembrando que se você é o europeu, você tem que ser o primeiro a conseguir emprego, para que você possa, assim, estar solicitando a carta de sejur membro de família para o seu cônjuge, tá? Ah, Rubens, é preciso ter um contrato CDI, um contrato CDD? Não, se você tiver um, um contrato temporário de 10 dias, de, de 15 dias, você já pode estar levando ali para a comuna aquele seu contrato e solicitando a carta de sejou para sua esposa, para os seus filhos. Beleza? Então, o que é, que é o contrato CDD? O contrato CDD é um contrato com duração determinada, ou seja, tem data de começo e tem data de término. Contrato CDDI é um contrato com duração indeterminada. esse contrato que a gente busca, esse contrato que te dá a possibilidade de comprar casa, de comprar carro, de fazer crédito, fazer financiamento. Aí você tem um contrato mais sólido, mais garantido para o resto da sua vida. Muitas pessoas aqui no Xamburu não conseguem comprar carros com contrato CDD. Só que eu, através do meu parceiro da garagem, nós conseguimos passar, mesmo tendo o contrato CDD. Então, esse meu parceiro ele agrega muito valor. São mais de 100 carros já vendidos. Então, muitas pessoas encontraram CDD e conseguimos passar. Entende? Então, se você é um. Português, um italiano, um espanhol e é casado e a sua esposa aí no país que você reside, tem carta de seju. Se você ainda reside no país, você é italiano e você quer vir morar em Luxemburgo, você traz a sua esposa, traz certidão de casamento, tá tudo bonitinho, um apostilado, tá? Para que você possa estar conseguindo o seu emprego, seu imóvel, o seu emprego e aí solicitando a carta de seju, membro de família para o seu cônjuge, tá bom? Eu espero que esse vídeo tenha agregado valor. Entenda que eu não estou aqui para desmotivar ninguém, quero mostrar para vocês a maneira mais correta para que vocês possam estar fazendo uma imigração de sucesso. Se você não tem documento nenhum, e o que eu indico sempre: se você está vindo do Brasil, se você vem de um país no qual o português é colônia portuguesa, veja Portugal como uma porta de entrada, ainda que leve um pouquinho de tempo, mas você já vai adentrar na Europa. E uma vez que você estiver aqui é, se legalizando, vai se tornar mais fácil. Beleza? Se prepara bem financeiramente, se prepara no idi com idioma, faz cursos profissionalizantes, é, reconhece o seu diploma e depois, depois de 3, 4, 5 anos, eu não sei qual é o período, você pode casar, você pode achar uma namorada, quem sabe achar um namorado, casar e aí se tornar mais fácil para que você possa, assim, estar imigrando para Luxemburgo, tá bom? Espero que esse vídeo tenha agregado valor. Um abraço, Rubens Santana aqui do canal Sem Fronteiras Luxemburgo. Valeu!